A taxa de desocupação atingiu 11,3% no segundo trimestre do ano. O índice foi divulgado hoje pelo IBGE. A população desocupada chegou a 11 milhões e 600 mil pessoas, aumento de 4,5% em relação ao observado entre janeiro e março. Já a população ocupada ficou estável com 90 milhões e 800 mil pessoas.